Capitão aqui! Aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais um episódio da nossa série No Edifício! Nós já finalizamos esse save, nós já fizemos todos os episódios do início ao fim, mas ficou faltando a gente fazer algumas coisas para poder pegar o 100% do jogo. E é isso que a gente vai concentrar daqui para frente nessa série. Eu já tinha avisado a vocês que iam voltar os episódios, nós estamos voltando hoje. E vamos começar aqui já da máquina misteriosa, onde a gente parou. Afinal, a gente já finalizou o jogo, nós já ativamos ela aqui, né? No último episódio. Estamos aqui com esse monte de coisas na mochila. Vamos que vamos lá voltar para nossa basezinha do save do edifício. Vai deixando o like aí, se inscreva no canal caso não seja inscrito, que ajuda demais o canal. Não se esqueça de deixar aí o gostei, o like, ajuda muito. Vamos que vamos, eu vou deixar essa missão da Space R desmarcada agora para ela não ficar aparecendo mais. E eu vou deixar passando no card aí também, em algum momento do vídeo aí, o episódio anterior para você que perdeu essa nossa série jogando no difícil. Não se esqueça de acompanhar. Nesse momento também acabou o evento de Natal, não existe mais as recompensas da árvore natalina. E pelo que eu tô vendo aqui, eu não consigo construir. Ah, aqui, ó, eu consigo construir elas ainda, ó. Quem pegou as receitas em dezembro consegue construir elas, mas elas não, a árvore natalina não funciona mais, dropando aquelas recompensas diárias. Então fica esse aviso aí, ó. Eu até tenho algumas aqui, ó. Vários presentinhos de Natal aqui, ó. Show de bola, deixa eu pegar todos eles. Mas não vai dropar mais porque eu estou gravando em janeiro para vocês. Aliás, feliz ano novo aí, vamos que vamos. Primeiro episódio em janeiro. E neste caso agora não teremos mais as recompensas de Natal. Só no próximo evento de Natal, né? Quando a gente for ter algum evento de Natal novo, aí sim a gente vai ter mais recompensinhas natalinas. E vamos lá, eu vou deixar esse pingentezinho aqui mesmo, que eu vou utilizar ele direto. Deixa eu guardar aqui essas coisas. Esse aqui eu vou deixar em saúde mesmo, tá bom? Beleza, agora que tem essa função aqui do depósito rápido, eu vou deixar desativado como já está ali. Show. Eu tô bom de equipamento? Acho que eu tô. Deixa eu só fazer umas ataduras. Ah, só deu para fazer uma. Tem que pegar mais recurso. E vamos lá, vamos olhar a primeira coisa que eu preciso focar para a gente conseguir o 100% e que eu vou focar nesse episódio de hoje, né? Primeira coisa que eu quero olhar aqui é a aba Dados. As criaturas a gente pipou todas, então beleza, já tá tranquilo isso daí. Porém, a gente não liberou a mutação do PPR Caçador, né? Se eu não tô enganado. É, não liberamos ainda porque a gente precisa. Deixa eu ver aqui, ó. Tenho uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Eu preciso de mais duas golds para a gente ter um total de 20 cartas douradas e liberar o estágio 1, o primeiro estágio da mutação PPR Caçador. Isso é uma das coisas que eu vou precisar para o 100%. Então, pelo menos duas criaturas a mais eu preciso pegar o Gold. Os arquivos aqui também tá faltando coisa, ó. Seb, Lagoa aqui tá completo. Ó, Formigueiro Negro ficou faltando algum galpão inferior também. Beleza. E aqui do começo, o desenvolvimento da especie R. Se não me engano, tá lá na região do lixo. Eu não tenho certeza, mas eu acho que tá lá. Esse daqui da Omnit eu tenho que dar uma conferida no meu vídeo, porque eu acho que tá faltando coisa também. Tá faltando algum esqueleto, alguma coisa aqui que a gente não pegou. O que mais? O Burgle tá faltando uma fitinha só. Vou ter que dar uma conferida para lembrar onde que é também. Nós já pegamos a melhoria da tirolesa aqui e tal, mas tá faltando uma receita dessas aqui, ó.
Já tendo Totem de Abominação, Encharcada, Gangrena. Tá faltando mais uma Encharcada, que é aquela da bomba, da flecha explosiva. A flecha explosiva a gente precisa pegar lá também. O restante aqui já está completo. Temos alguns locais, ó, para descobrir, que eu posso dar uma conferida no meu vídeo também, que eu não vou lembrar de cabeça. Tem até alguns locais na lagoa, ó. Beleza. Matagal Superior tem bastante, inclusive tem os Super Mix R's agora. Que eles são localizados. Então, acho que eu já sei o que eu vou fazer, pessoal. Eu vou me direcionar primeiramente lá para o Jardim Superior. Para a gente ir em busca desses 100% aí, nesses próximos episódios. E vamos lá, a primeira coisa que eu vou fazer é passar em algumas regiões e pegar essa receita da flecha explosiva. Tá ficando de noite, mas qualquer coisa a gente tem a tocha. Que eu já até coloquei no slot rápido ali. Então vamos que vamos, groundedzão da massa. Tava até com saudade já de trazer vídeos em série. Nós estamos trazendo vários jogos novos esse ano de 2023. Jogos que estão chegando no Game Pass e por aí vai. Esse ano vai ter muita novidade aí de outros jogos no canal, não somente Grounded. Eu espero que vocês curtam. Obrigado aí a todos que estão acompanhando os vídeos de Grounded e dos outros jogos. Vamos que vamos. A primeira coisa que eu vou fazer aqui é dar uma passada num dos locais que a gente descobre. Que é um papelzinho de pega piolho. Esse Mixer aqui eu acho que eu já descobri ele já. Beleza. O pega piolho, eu acho que ele tá por aqui. Acho que é mais pra cá, ó. Se bem que eu não tenho total certeza do local dele. Deixa eu ver aqui mais pra frente. E vamos pegar a receita da flecha explosiva nesse episódio ainda. Ó, pegador de piolho, show de bola. Um local descoberto aí. Isso aqui já é necessário para o 100% também. Então já vai ajudar a gente. Deixa eu subir aqui. E nós vamos fazer até completar tudo, pessoal. Vai ter uns episódios mais longos aí também, assim como já era essa série. Pelo feedback de vocês, eu notei que vocês preferem episódios longos. E vão ter mais aí pela frente, porque falta bastante coisinha. Falta os molares, falta os scabs. E todas aquelas outras coisas que eu olhei ali. As mutações, de repente, nesse episódio... Ó, aqui já descobriu mais uma. O buraco de minhoca. Foguetinho de buraco de minhoca. As mutações, talvez, nesse episódio, a gente já... tente pegar algumas também, que faltam. Porque eu preciso pegar o estágio 1. O primeiro estágio de todas as mutações. Não precisa ser o estágio 3... Mas pelo menos o estágio 1 eu preciso pegar de todas as mutações. Ó, eu vou precisar subir no cortador de gramas. Vou tentar subir por aqui mesmo, eu acho que dá. Eu acho que por aqui deve dar também. Oh! Nossa, velho. Ixi, eu cliquei pra renascer. Deixa eu ver se tem um save recente ali. Pelo visto ainda acontece, ó. A Leoninha tá querendo aparecer aqui, ó, pessoal. Nossa gatinha. Ah, meu Deus. Vou ter que vir daqui mesmo. Não deu save, não deu nenhum save. Mas pelo visto ainda acontece esse bug da gente morrer do nada pra grama, né? Não sei se já aconteceu com vocês, mas isso aí é um bug recorrente do Grounded. Eles nunca conseguiram resolver 100% isso aí. Já faz um tempo que não acontece comigo, mas... aconteceu, como vocês puderam ver. A grama meio que me jogou pra cima, me matou. Isso é sacanagem, não? Né não, Leona? Isso é sacanagem. Isso é sacanagem, não é? Matou nós. Cadê minha mochila? Minha mochila não ficou... Ah, eu nem perdi a mochila, porque... não tinha nenhum recurso nela.
E a mochila agora funciona assim, né? Na nova atualização de Grounded. Deixa eu ver se por aqui vai dar, né, pessoal? Porque eu nem sei mais o caminho certinho pra subir no cortador de grambas. Mas eu acho que vai dar. Vai dar bom, vai dar bom. Deixa eu já acender a tocha aqui, que deve estar bem escuro aí no vídeo. E pior que vai ter uns mosquitão aqui, ó. E eu tenho que lembrar que eu tô no difícil, né? No difícil é difícil. A gente não pode dar mole. Venha, mosquito, venha. Toma essa defesa, meu amigo. Ah, ele atordoou e ficou no ar. Entendi. Tá, o veneno acho que vai matar ele. Matou. Mais um. Ah, esse atordoou, mas... Eu tô com a mutação do super predador ativado, aí o veneno dá aquele regaço. Ô, Leoninha, vai... Vai pra lá que depois, daqui a pouco eu tô indo lá pôr comida pra vocês. Mas acho que nem é fome, acho que ela tá querendo ficar aqui. Ô, bichinha doidinha. Deixa eu pegar esse Raw Science aqui que eu não peguei ainda. O Raw Science não... Ixi, ela vai acabar pausando o vídeo aqui. Teve um vídeo esses dias aí que ela pausou, pessoal. O Raw Science não precisa não, tá, gente? Por 100% não precisa pegar todos... Todos os que tem espalhados pelo mapa não, mas... Vamos pegar aqui pra fazer pontinho, né? Bom demais. Ainda vai ter coisa que eu vou ter que comprar. Daquelas melhorias de quadros de decoração, que também é necessário pro 100%. Então, né? Temos que pegar. Vamos ali direto ao ponto, na direção do local que pega a chave. E tem esse molarzinho aqui também, que ele fica aqui embaixo. Que eu posso tentar pegar na volta. Depois que eu pegar a chave do baú, eu vou tentar pegar esse molarzinho também. Só que meu planador tá acabando. Eu devia ter pego outro planador. Ih, rapaz, tem um Raw Science ali, ó. Ah, mas eu acho que se eu for pegar esse Raw Science, eu não vou conseguir subir ali, né? É, vou pegar depois. Vou pegar depois. Primeiro eu vou subir aqui. Deixa eu ir com calma agora. Vamos com calma, vamos com calma. Aqui tem que ter paciência, porque se cair já é, Elvis. Eita, nós conseguimos, conseguimos. Pazinha já equipada. Chicletezinho mascado. Show de bola. Ih, quase que eu caí ali. Tá aí, ó. Chave pegajosa. É uma das coisas que tava faltando aí no nosso mapinha do difícil. Show de bola. Pegar aqui várias mentas também. Sempre bom, né? Recursos. Vou tentar economizar o máximo possível o planador aqui agora, porque tá acabando mesmo. Vamos ali pegar esse Raw Science também. Vale a pena, né? Vale a pena demais. Eu acho que ele é de 500. E o molarzinho, deixa eu lembrar aqui. O molar... Eu tenho que lembrar onde... Aqui, ele fica aqui, ó. Nossa, esse molar é muito sacana, né, pessoal? Esse molar é muito sacana. E eu vou tentar pegar ele. Esse planador meu aqui tá no finalzinho, mas dá pra pegar ainda. Vamos lá, vamos lá. Pegar o Raw Science primeiro. Quintão, hein? Show. Delis! Eu tô em cima da escada aqui, tá, gente? Eu não mostrei nada no mapa, mas a gente tem todos esses passos aqui no canal também. Tô aqui próximo da... Próximo não, tô exatamente em cima da escada de alumínio.
bem no canto do mapa. Deixa eu até fazer uma print aqui. Fazer uma print bonitona aqui pra gente usar de thumb. Nossa, e esse jogo. Pensa num jogo bonito, né, velho? Pensa num Grounded que é bonito demais na conta. Deixa eu ver aqui da onde que eu vou tirar a foto. Acho que eu vou tirar daqui, ó. Tirar assim. É que eu queria pegar um pouco da escada, mas... Acho que assim tá bom. De liça, de liça. Pensa no jogo que é maravilhoso, é o tal do Grounded, né? Tá doido. Deixa eu pular pra cá que eu acho que daqui vai ser melhor. Ai, ai, ai. O planador! Nossa! O planador tá no limite! Malucos! Vamos lá, vou ter que ativar ele bem no finalzinho. Eita, mesmo assim eu tomei um dano considerável, né? Agora quebrou de vez. Deixa eu até colocar o pingente charme de Thor ali. Pingente de Thor. Simbora, vamos que vamos. E tem muitas dúvidas do pessoal sobre o 100%. Qualquer dúvida que vocês tiverem aí sobre como pegar o 100%, deixa nos comentários que eu vou estar respondendo, mas lembrando que já tem tudo no canal, tá, gente? Eu já trouxe o vídeo atualizado sobre como pegar o 100% com a novidade da tirolesa que chegou, que é aquele acessóriozinho ali do ZPR. E tem o outro vídeo do canal que eu falo sobre todos os critérios do 100%. E vocês vão ver ao longo dessa série eu pegando isso na raça, nesse save aqui. Vocês vão ver eu buscando aí essa questão de pegar o 100%. Deixa eu ativar aqui a mutação do ousadia. Porque talvez eu tome algum dano de queda por aqui e eu estou sem planador. Ó, se bem que tem um planador aqui na frente, ó. A gente precisa acessar esse pneu aqui agora pra conseguir pegar a chave. Ó, já posso até tirar a mutação ousadia. Vamos lá, temos que acessar ali dentro do pneu pra conseguir... É, a chave não, né? A receita da flecha explosiva. Simbora. Vou pular por aqui mesmo. É bom que a gente já vai pegar os molarzinhos também. Ó, molarzinho, receita, molarzinho. E esses bichos aqui são chatos. Pensa nos bichos chatos. Vambora, vambora. Já temos aí a receita da flecha explosiva. Mais dois molares. Que também são necessários para o 100%. Inclusive os molares fica sobrando no jogo. Dois molares azuis, depois que vocês pegam todos, né? E esses dois que ficam sobrando, eles são necessários para o 100% também, tá, pessoal? Tem que pegar esses dois que sobram também para conseguir o 100%. Eu vou aproveitar que eu tô aqui e vou dar uma ida no outro Super Mix R que ainda não marcou nesse mapa. E aí depois a gente finaliza lá no outro, no final, no finalzinho do canto direito ali do mapa. Que é o outro Super Mix R que tem. Eita nozes. Vou passar correndo com o sangue do explorador. Ó. Ah, eu acho que já tá descoberto. Bom, eu acho que já tá descoberto esse daqui. Só falta um, então, pelo visto. Só falta um mix, Super Mix R. Tem mais Hall Science por aqui pra eu pegar depois. Beleza. Eu vou tentar ir também pro formigueiro das formigas negras. Pra gente pegar aquele arquivo que falta lá de dentro.
E talvez dar uma passada no lixo, porque eu acho que aquele outro arquivo lá que tá faltando é na região do lixo, pessoal. Qualquer coisa, tem uns vídeos aí do canal que eu trouxe. Eu posso dar uma conferida neles também pra eu lembrar qual o local de cada arquivo, porque é difícil de lembrar de cabeça. Mas vamos lá. Em busca do 100%, nota S no boletim de adolescente. Vocês podem zerar quantas vezes vocês quiserem no mapa de vocês. Vocês podem fazer igual eu tô fazendo aqui. Nós já trouxemos o episódio zerando. E vamos trazer mais vezes no futuro para poder pegar o 100%. E lembrando mais uma vez, pessoal, sempre lembrando vocês que o Grounded vai continuar sendo atualizado. De tempos em tempos nós vamos ter novidades sendo introduzidas no jogo. Eu tô muito animado para ver o que vai ser a próxima atualização, o que eles vão trazer aí nesse ano de 2023. Já temos vídeo aqui no canal sobre os meus palpites, sobre o que eu acho que vai chegar. E são só coisas boas, né, galera? Só coisas boas aí pela frente, vamos que vamos. Obrigado demais aí a todos que acompanham o canal. Deixa eu ver aqui como é que tá as localidades. Locais. Matagal Superior. Ué, na verdade tá faltando aquele Super Mix R sim, galera. Ele só não detectou rápido. Eu tinha que ter ficado dando uma volta lá por perto até detectar. Aí, ó, esse daqui já detectou logo de cara, ó. Deixa eu ver aqui. É, tá faltando só o Super Mix R. Os outros aqui eu nem sei o que que é. Eu não lembro o que que é. Vou ter que checar também. Mas beleza, vamos dar uma ida lá pra base, porque eu vou ver o que que eu vou fazer. Se eu vou focar em alguma mutação pra liberar a mutação. Ou se eu vou lá pro formigueiro das formigas negras. Nossa, essas larvas são malditas, né? Tá maluco. Vamos lá. Eu posso até pegar a tirolesa de volta, né? Agora que a gente tem o ZipR, que permite a gente fazer isso. Bom, inclusive a gente tá com 5 molares azuis, galera. Eu tenho que dar uma olhada nos molarzinhos. Vamos ver como é que a gente tá de melhorias. Chegando na base, eu vou encher a fome também, que tá tenso ali. Cadê a tirolesa? A tirolesa tá aqui, ó. Vamos lá, vamos colocar o pulgão pra trabalhar, pessoal. Vamos, pulgãozinho. Ô, bichinho fofinho, né, galera? É bom demais. Vamos lá, vamos pra base. Show de bola. Não é muito rápido, né? Não é a tirolesa mais rápida, mas é bem melhor do que a pessoa ficar perdendo tempo construindo várias torres, várias coisas. É o tipo de facilidade que foi muito bem introduzida, né? Muito bem recebida. Aí, ó. A basezinha já tá ali. Eu vou pular antes. Só porque eu sou apressado mesmo. Deixa eu encher esse cantinho meu que tá quase sem água. Já posso colocar o escudo aqui de novo também. Olha só, nossa basezinha maravilhosa. Ah, esse de saúde aqui. Ah, é porque eu tirei o depósito rápido dele por causa das colas de reparo. Beleza. Deixa eu ver como é que eu tô de marmita, que eu nem lembro. Ah, tem várias aqui. Show de bola. Vamos dormir. Ai, ai, esse Grounded não sai do coração, né, gente? Esse jogo é bom demais.
dá vontade de jogar para sempre. E a melhor coisa é saber que vai continuar tendo atualizações, que o jogo vai continuar sendo atualizado. E vamos lá. 25 minutos de gravação. Deixa eu pensar aqui. Força cortante eu já tenho. Eu acho que o força esmagadora eu não tenho, né? Bom, eu vou ir primeiro lá no Lab das Formigas Negras, pessoal. Porque eu acho que é mais interessante a gente fazer um episódio depois. Talvez o próximo episódio já mais focado nas mutações. Pra gente pegar as mutações que faltam. E nesse aqui eu vou tentar fazer o máximo de coleta de arquivos possível aí. Localizar o máximo de coisa possível. Ó, inclusive já vou passar e pegar esse scab aqui, gente. O scabzinho do laser. Esse aqui, se eu não tô enganado, não precisa construir nele. Esse aqui dá pra gente fazer esse parkourzinho doido aqui pelas folhas. Pra já garantir mais um scabzinho. Ah, isso mesmo. Ah, é. Quase caí. Ah, meu Deus! Ah, caí. É que eu tenho mania de ficar correndo, né? Eu tenho que ir com mais calma. É difícil fazer correndo. Ó, dá 2 segundos depois eu tô correndo do mesmo jeito, né, pessoal? Esse capitão é sem solução mesmo. É que esse cabinho aqui é difícil demais, ó. Eu vou cair. Ufa. Tá doido. Cadê o scab? Não era aqui? Ah, esse daqui acho que é mais em cima, né? Ou não? Ah, não. Na realidade, esse daqui é mais embaixo, né? Ué, tô perdido. Estou perdido. Eu real tô perdido, não tô lembrando onde que é exatamente esse scab. Eu jurava que ele ficava aqui. Deixa eu descer mais aqui. Ah é, ele não precisa subir tanto, ele fica aqui, ó. Rapaz, tá um pouco estranha essa localização. Eu achava que era mais em cima, sendo bem sincero. Mas a minha memória é meio duvidosa mesmo, pessoal. Minha memória é uma coisa meio louca. Então eu não vou nem ficar inventando muitas teorias, não, porque eu acho que eu tô com a memória ruim mesmo. Ai, galera, aproveitando que eu vou ir lá no Lab das Formigas Negras, eu vou aproveitar e vou acessar uma sala lá. Aquela salinha que a gente pega o batedor de cutucadas, ficou faltando vários quartzitos e mármores que eu tinha deixado pra trás lá, né? Vamos aproveitar e pegar eles, que eu tinha deixado um monte pra trás, que não deu pra trazer na primeira vez que eu fui lá. E vamos fazer aquela coleta braba. E ver se a gente descobre esses arquivos aí. Qualquer coisa, se eu não tiver descobrindo, eu vou ter que fazer umas pausas aí. Pausa rápida nas gravações e conferir nos meus vídeos lá para poder localizar de novo. Tem vídeos aí sobre todas essas coisas no canal, tá, pessoal? Inclusive com capítulos onde você pode selecionar qual parte do vídeo você quer assistir e tal. Sobre cada coisa do jogo. Deixa eu colocar o mutação defesa fresca. Defesinha fresca, porque eu estou sem armadura de formiga leão. E aí complica, né? Aí complica.
esse negócio dos vários bolsos aí de acessório ficou muito bom também. Deixa eu voltar aqui com o Super Predador e vou tirar aqui o cão de guarda, que nem precisa mais estar ativo. E vamos lá, vamos lá. Esse arquivo eu tenho uma noção mais ou menos de onde que ele vai estar, mas não tenho certeza, Ants moving with purpose. Esse pitizinho. Black Ant Soldier, prepare for battle. Eu vou dar uma conferida primeiro nesse lab aqui de cima, mas eu acho que não vai ser aqui. É, eu acho que não vai ser nessa parte, vai ser numa parte que tem mais lá embaixo. Aqui por enquanto não. Ah, eu já até tenho essa portinha aqui aberta. E eu acho que vai estar por aqui. Ah, isso mesmo. Só que ali embaixo tem aquela parte de pedra explosiva que eu não liberei ainda. Eu posso até liberar agora. Já peguei umas bombas aqui. É, eu acho que eu vou gastar essa bomba só pra ter isso aqui liberado. Que eu ainda não liberei. Já pegamos esse molarzito daqui, bom demais. Aí eu acho que depois dessa porta aqui que eu vou começar a achar os arquivos. Não é o caminho original, né, mas... é por aqui, ó. Eu acho que tá por aqui, pessoal. E se não me engano, a fita do Burgle também. Aqui, ó. Sabia. A última fitinha do Burgle. Vou parar ela aqui já. Show de bola. E o arquivo do Lebre das Formigas Negras aqui, ó. Vamos ver se completou mesmo. Completou. Formigueiro negro. Completíssimo. Já pegamos mais umas coisinhas aqui. Inclusive, pessoal, é nessa região aqui que fica o ovo de formiga negra. Mas ele quase nunca aparece, ó. Nessa hora aqui, por exemplo, não tá aparecendo também, ó. Pra ele aparecer, a gente teria que matar muitas formigas negras. Mas fica essa curiosidade aí. Esse ovo de formiga negra, ele só serve pra poder fazer uma marmita. E ele quase, quase nunca aparece. Ó, já vou aproveitar e pegar esse outro molar que ficou faltando aqui também. Ele quase nunca aparece, pessoal, esse ovo ali. Então, por isso que eu nunca trouxe vídeo dele e tal. Eu já mostrei isso em live, já mostrei em episódios, mas... eu nunca trouxe um vídeo específico por causa disso. Normalmente esse ovo de formiga negra, ele não aparece. E teve vezes que eu já até eliminei várias e várias formigas e mesmo assim ele não apareceu, sabe? Mas fica aí essa curiosidade. Pra cá não vai ter nada, deixa eu subir aqui direto. E vamos passar lá na salinha do gerente assistente pra poder pegar as recompensas que eu tinha deixado pra trás. Bom demais. Que eu me lembre, os dentes aqui, os molares da direção do gerente assistente, acho que eu já peguei todos. Tenho quase certeza. Já pegamos esse daqui. Aqui é bom que a gente vai sair lá pertinho do lixo. E aí eu já dou uma conferida lá naqueles arquivos do desenvolvimento da Space R. Que eu acho que eles podem... ele pode estar lá. Oh! Ah, eu tinha visto no patch note mesmo que eles tinham atualizado isso daqui. Eu acho que eu vou até fazer a print aqui, na verdade. Eu tinha lido isso no patch note, mas não tinha visto que tinha ficado tão legal, né? Olha só que bacana, pessoal. Eu vou usar essa print, na verdade. Eu não tinha visto que eles tinham deixado tão legal assim, né? Tão mais intuitivo. Eu só tinha lido no patch note.
Porque antigamente a gente tinha só esse mapinha aqui e mais nada praticamente, né? Legal, valeu a pena a gente ter voltado aqui, né? Que sorte. No water filtration tablets Nem again. tinha me tocado disso. E aqui está um monte de recursos que tinha ficado daquela vez, ó. Ei, maravilha. Esse Grounded, ele tá sempre. Sempre tem novidadezinhas. Quanto mais a gente joga, mais a gente vai descobrindo, mesmo após ter zerado, zerado, zerado. Acontece essas coisas. Vamos lá. Eles tinham atualizado isso mesmo aí no, nos patch notes, mas eu não tinha visto que tinha ficado tão legal ali aquele painelzinho. Deve ser que ele fica até mostrando os outros Mixer, né? Porque ali parece que ele já estava mostrando o Super Mixer. E deve ser que se a pessoa não chegou no Super Mixer ainda, deve ser que aparece os outros. Vamos lá, eu vou tentar acessar o formigueiro ali, o lixo, na verdade, por essa parte aqui, ó. E a gente já vai direto ali pro lixo, que eu acho que vai ter algum arquivo lá do desenvolvimento da Space R. Deixa eu ver aqui. Tá faltando dois, ó. Eu não lembro com certeza, mas eu acho que eles estão ali. Pronto, pessoal, eu tive que dar uma conferida aqui no meu vídeo sobre os arquivos e eu localizei lá que na verdade são locais bem óbvios, que eu acabei deixando para trás aqui nesse save. Um deles é aqui, ó, no centro da máquina misteriosa. Esse era um dos de desenvolvimento do Space R. O outro tá dentro do lab do Carvalho. Nossa, vou aproveitar e passar aqui e pegar mais um scab, ó. Esse scabzinho que tá aqui em cima da caixa de suco. Vou aproveitar e pegar aquela ciência pura ali também. Ó, show de bolas. O outro tá lá dentro do laboratório do Carvalho. É um que acabou ficando para trás também. E o do galpão inferior, eu já dei uma olhada no meu vídeo ali também para poder lembrar. Ele também é meio óbvio assim, ele fica lá na sala. É, que a gente pega os arquivos sobre o teste do Omega e tudo mais. Acho que não preciso pegar nada da base, só guardar essas coisas aqui. E vou guardar isso aqui também, ó. Essas flechas eu vou deixar aqui. E já tá bom. Ih, rapaz. Tão matando um gorgulho aí, mas eu vou até deixar pra lá, nem sei o que que é. Qual que é? Deixa quieto. Vamos pegar ali o arquivo do Carvalho. E aí eu já vou lá pro galpão para poder pegar o que tem lá. Mas antes, ó, tem esse scabzinho daqui também, pessoal. Nossa, nem sei por que ela ficou com raiva. Ai! Calma, Joaninha. Vamos pegar esse scabzinho aqui também que tá faltando já desde o começo do jogo. Da lâmpada do Carvalho. Eita, nozes! Olha a nossa amiguinha ali. Será que eu consigo matar ela? Foi uma péssima ideia. Ah, não, velho. Deixa eu dar um give up aqui. Deixa eu até desativar as coisas. Eu tô esquecendo de clicar pra renascer na estação de campo, né? Aqui no caso é melhor eu ir pra cápsula de criança. Tá. Aquela loba infectada ali eu tinha que ter ativado a mitridização e pegado mais cura, né? Esse bicho não dá pra tancar, não. Vamos lá, vamos lá. Eu tô esquecendo de respawnar na estação de campo. Que agora a gente tem que descer a opção, clicar. E eu vou trocar o respawn também, deixar o respawn na nossa caminha na casa mesmo. Pra quando eu for dormir.
Inclusive, acho que já dá até pra eu dormir. Pra quando eu morrer, na verdade, a gente voltar na caminha ou na estação de campo, dependendo do local que eu tiver morrido. Agora a gente consegue escolher entre as opções. Passou rápido esse dia sobrevivido. Ah, mas ainda não dá pra dormir. Então eu vou só pegar as coisas ali e direcionar pro galpão de noite mesmo. É, a bichosa tá passeando bastante aqui agora. Ela vai voltar, ó. Deixa eu deixar esses talos aqui. Pegar os trevos que estão aqui. E eu dei sorte nesse save aqui. Eu tô lembrando de um episódio que eu peguei o gold dela, né? Deixa eu até confirmar aqui, mas eu... Ah, eu tenho o gold da lobo infectada. Meu Deus do céu, eu dei muita sorte. Na maioria dos meus saves que eu joguei, eu tive que matar esse bicho muitas e muitas vezes. Até vir o gold. Nesse aqui não, nesse aqui eu dei muita sorte. Vamos lá, fazer aquele telhadinho de trevo básico. Mulher de Deus, não precisa me atacar não. Por que tá tão estressadinho assim? Isso, vai, vai. Vai pra lá, me deixa em paz. Ó, ela vai ficar aqui embaixo dando trabalho. Ó, bexiga véia. Acho que aqui já vai dar. Eu esqueci da seiva, né? Bons tempos que dava pra fazer telhadinho. Ah tá, achei que ia pegar aqui. Telhadinho de trevo sem seiva, né, pessoal? Vamos lá. Pegar seivinhas. Cadê meu depósito de seiva? Tá por aqui, ó. Entendi. Não, essa loba infectada, ela tá sentindo meu cheiro, entendeu? Essa loba infectada em específico, ela tá... Tá gostando de perseguir. Olha isso, velho. Ela tá chegando aqui já, já. Deu a louca na loba infectada. Mais um planador que já foi de base. Os outros acho que estão guardados, né? Estão guardados. Beleza, aqui já deu. Scabezinho aeróbic. Show demais. Eu vou dar uma ida na base agora, né? Melhor. Aproveito e já pego um planador novo também. E, na verdade, eu nem lembro onde fica o planador, mas... Onde que eu colocava que eu nem lembro? Acho que é aqui, ó. É. Esse daqui eu posso jogar fora. Guardar aqui essas coisas. Maravilha. Ainda não dá pra dormir, então, sinceramente, vou virar a noite nesse dia sobrevivido. A gente já pode ir lá pra direção do barracão, galpão inferior. Eu vou pegar esse arquivinho que faltou, pessoal. Vamos lá, vamos lá. Essa aqui vai ser a tirolesa que... Vai ser a forma de eu chegar mais rápido, né? Vai me deixar ali já no jardim superior. Eu me direciono lá pro galpão. E finalizamos esse episódio com chave de ouro. Com quase todos os arquivos. Ah, eu esqueci de pegar o do carvalho, né? A gente finaliza na volta, então.
Aí a gente vai ter todos os arquivos dessa página aqui, ó. Vai ter o do galpão. Esse do Carvalho eu pego ali na volta. E aí eu acho que vai ficar faltando só o de Omenate aqui e os locais. Temos vários locais para descobrir ainda. Mas vai ser tranquilo isso aí. Qualquer coisa a gente confere nos vídeos. O que vai ser mais complicado é os molares, porque os molares a gente não consegue conferir. Não tem nenhuma forma da gente saber qual que a gente já pegou e qual que a gente não pegou, né? Eu vou ter que olhar o mapa de molares e dando uma conferida em todos os locais do mapa até descobrir qual que de fato eu não peguei. Os scabs já é um pouco mais tranquilo, porque o scab ele tem nome, e aí é só a gente conferir quais nomes estão faltando. Então o do scab vai ser mais de boa. Mas o mais difícil no final das contas acaba sendo os molares. Porque ele não tem como a gente saber. Ele a gente tem que ir passando aquele pente fino no mapa todo até achar o que a gente esqueceu. Basicamente vai ser isso. Não é nessa parte aqui, essa parte. Inclusive a receita da geladeira agora ela fica aqui, tá, gente? Mas não é aqui que tá faltando o meu arquivo. A receita da geladeira mudou pra ali agora. Deixa eu dar uma olhada nessas missões aqui, beleza. Já vou comprar mais um conjunto de placas, ó, decorativas. Tá faltando receitas da caixa de areia também. Faltando essas compras aqui para poder fazer o 100%. Molarzinho já vamos melhorar aqui também, ó. Tá faltando bastante até. Faltando um tantinho bom. Então ainda vai ter muita aventura. Inclusive, alguns molares que estão faltando estão exatamente aqui no galpão inferior. Vamos ver se a gente já aproveita e pega. Ó, tem esse que fica aqui dentro desse tubo. Vou aproveitar e já vou pegar ele. Tem vários mármores e quartzitos por aí também que a gente pode pegar ou não. Fica a critério do jogador. No solo acaba não sendo tão necessário, né? Fica mais de boa. Inclusive, eu quero trazer episódios co-op dessa série também, tá, gente? O Bonex tinha dado a sugestão da gente fazer a defesa final co-op. Por conta da dificuldade, nossa, vai ser bem legal, vai ser bem difícil. Eu pretendo trazer sim alguns episódios com o outro, a gente vai combinando aí nos próximos dias. Passar correndo. Vou ali pegar os molares. Ou molar, né? Show demais. Mais um molarzinho, dessa vez de ouro. E tem mais molares aqui dentro do galpão inferior. É um dos locais que ficou faltando, que eu me lembro. Aqueles do formigueiro negro eu tava lembrando mais ou menos também que tinha faltado. Eu acho que nas trincheiras da fumaça tem algum que ficou faltando também. Mas é igual eu falei com vocês, a gente vai ter que fazer o pente fino pelo mapa todo. Até ir lembrando, né? Ó, tem mais um que fica aqui embaixo, ó. Esse local é recheado de molares. Beleza. Muitas tecedeiras ali embaixo. O arquivo vai estar lá no final, na área principal, onde tem a, perto de onde tem a boss fight. Por aqui assim vai ter mais molares, mas eu vou direto ali já. Pra gente já ir em busca do arquivo. Vou fazer um esqueminha aqui, pessoal, que eu não conhecia particularmente. E um grande amigo nosso aí, inscrito do canal, o Rafilx, ele me mostrou essa dica aqui, ó. Que a gente consegue pular por aqui nessa pedra, ó, e entrar na toca da Viúva Negra. Eu não sabia que tinha como pular ali naquela pedrinha.
E acaba sendo um baita atalho, né? Porque se você cai na água, tem que dar toda a volta pelos galhos, subir todos os galhos lá, igual eu já até fiz em outros episódios. Aí acaba sendo bem demorado, né? Mas vocês podem fazer isso ali que eu acabei de fazer. Foi uma dica aí do nosso querido Rafilks. E funciona bem demais. Deixa eu beber essa aguinha aqui. Ah, tem um molar aqui fora também, ó. Vou pegar esse molar que tá por aqui. Vou aproveitar e pegar esse mármore também, ó. Supremo. Show demais. Muito bom. E o molarzinho, ele fica por aqui, ó. Não lembro exatamente, mas eu acho que é pra cá, ó. Ó, mais mármores. Ai! Lá vem essa viúva negra. Ô, bicha chata. Ai! Eu acho muito difícil defender desses golpes de viúvinha negra, que eu nunca sei exatamente quando que elas vão atacar. Deixa eu lembrar se dá pra subir por aqui, que eu não... Acho que aqui não dá, não. Tem que ser pelo tronco. Se não me engano, o molarzinho vai estar logo ali em cima. Ó, aqui deu pra subir. Ixi, tem mais viúva negra aqui. Beleza, deu bom. E o molarzinho fica logo aqui, ó. E aqui embaixo, na descida, tem outro molar também. Pra gente pegar daqui a pouco. Ó, já tá até apitando aqui, eu acho. É, ele fica mais aqui pra baixo. Ou não? Ai, tô tentando lembrar onde que fica esse. Ah, ele fica aqui, pessoal. Fica escondido aqui. Safadinho. Show. Vamos lá na parte de dentro para pegar o arquivo. E a gente finaliza depois pegando o arquivo que faltou lá no Carvalho também, que é do desenvolvimento da Space Harrier. Ah, aqui agora eu tenho que ir para a esquerda, eu acho. É, nessa sala aqui. Aqui, ó. Bem na cara, hein, pessoal? Bem na cara, mas só que a primeira vez que eu vim correndo, né? Eu passei correndo aqui para não ter erro. Show de bola, ó. Galpão inferior está completo. Agora só falta aquela lá do carvalho que eu comentei com vocês. E vamos lá. E cá estamos, galera. Eu fiz um cortezinho aí para o vídeo não ficar ainda mais longo. Esse molarzinho que está apitando aqui, se não me engano, é na parte da água que tem aqui embaixo, a caverninha secreta que tem. E o arquivo vai estar por aqui, pessoal. Eu acho que é nessa outra parte aqui da sala. Deixa eu ver. Aqui, ó. Teste de Gigantar 45. Pronto, era só esse que estava faltando. Vamos dar aquela conferida aqui. 6 de 6, 10 de 10, 8 de 8, 10 de 10, 5 de 5, 8 de 8, 8 de 8, 10 de 10. Que maravilha, pessoal. O Burglezinho está completo também. Esse da Omnit aqui eu tenho que dar uma conferida, porque eu acho que está faltando um ou dois. E os outros a gente vai conferindo aí também nos próximos episódios. Vai ter episódios sobre as mutações também. A gente pegando cada uma das que faltam. Os molares, os scabs e por aí vai, pessoal. Espero que vocês tenham curtido aí o retorno da saga no difícil. Deixa aquele like, se inscreva no canal caso ainda não seja inscrito. Comenta abaixo o que você achou. Eu vou ficando por aqui. Falou, pessoal. E até o próximo episódio.